Olá, tudo bem? Professor Demétrio na área para mais uma aula de sociologia. Vamos lá? Para hoje veremos o relativismo cultural. Beleza? Que em oposição ao evolucionismo começa a repensar, a refletir um pouco melhor, né, as sociedades que vão em diferenciações, elas vão se relativizando em relação aos pensamentos etnocêntricos. Legal? Grande objetivo da aula de hoje é compreender a importância das revoluções científicas para a humanidade. Essas revoluções dentro do que eu tinha chamado de revolucionismo, né? Social. Maravilha? Do relativismo, né? Incorporado dentro do relativismo. Maravilha, pessoal? Vamos lá? O que é a revolução científica? Trata-se de um movimento que se desenvolve a partir do século XVI. A filosofia e ciências físicas, químicas e matemáticas sofrem um grande desenvolvimento e há uma supervalorização do pensamento racional e científico. O filósofo e matemático René Descartes, na França de 1596 a 1650, é considerado o fundador desse raciocínio. A grande frase dele: penso, logo existo. Veja bem que interessante, pessoal. No movimento evolucionista, a teoria evolucionista, ela era muito baseada nos princípios, né, vou colocar, né, de uma teoria de evolução, né, hierárquica cultural, que não corresponde ao que a gente pensa hoje sociologicamente, antropologicamente sobre cultura. Quando se entra dentro do relativismo, a gente vai chamar também da revolução, os revolucionismos, né, a ideia da racionalidade, ela é muito mais importante, do refletir, né, essas diferenças, do refletir a própria existência humana. Tá? Com isso, há a tendência do etnocentrismo, de alguns tipos de preconceitos, elas vão diminuindo porque o ser humano vai relativizando melhor essas questões. Tá ótimo? O período que começou o século XVI prolongou-se até o século XVIII. A partir disso, a ciência, que até então estava atrelada à filosofia, separa-se desta e passa a ser um conhecimento mais estruturado e prático. As causas principais da revolução podem ser resumidas em renascimento cultural, a imprensa, a reforma e o ermetismo. A expressão revolução científica foi criada por Alexandre Coiré em 1939. Veja que bacana, né? Então, vai pegar bem uma fase ali a grande revolução, né? Pós grandes revoluções e aonde a ascensão da ciência ela começa, né? E a filosofia começa a cumprir um papel, né, que não é mais próprio em relação à ciência. Apesar da filosofia ser a grande mãe, né, das ciências, a ciência começa a caminhar separadamente, né? Aí também o papel da imprensa se torna fundamental. Né? Reformas sociais, o ermetismo, são muito importantes para essa revolução científica. Maravilha? O que entendemos hoje por ciência remete a um conjunto de fatores, mas os principais são a aplicação técnica e a formulação teórica. Em outras palavras, pessoal, é de fato aquilo que você teoriza e aquilo que você pratica. É a teoria e prática, a empiria. Muito da ciência hoje ela é prática. A ciência ela é vista, ela é compreendida, porque ela é palpável. Ela não está no mundo das ideias apenas, ela está no mundo daquilo que é material. Certo? Essa concepção de ciência começou a ser elaborada desde o fim da Idade Média, mas só atingiu sua primeira configuração sólida no século XVII, principalmente com Galileu Galilei. Legal? Vamos à nossa primeira pergunta, primeiro quiz. O termo revolução científica diz respeito a: letra A, teoria sociológica que abrange todas as revoluções da história; B, período da história da ciência em que inicia a valorização do pensamento racional e científico. Pessoal, essa está de boa também, está tranquila. Tempinho para vocês pensarem aí.
E aí, responderam essa? Pensaram? Tranquilo, né? Então, o termo revolução científica diz respeito ao período da história da ciência em que se inicia a valorização do pensamento racional e científico. Tranquila essa, né? Vamos continuar? Então, o que se entendia como ciência até aquele momento? O que era ciência até esse momento histórico? Pois bem, na Grécia Antiga e durante boa parte da Idade Média, a ciência era um tipo de conhecimento voltado para a descrição dos fenômenos terrestres e para a identificação da relação entre eles e os fenômenos de ocorrência nas esferas celestes ou no cosmos harmônico. Quer dizer, era um preceito científico muito restrito, né? Alguma questão que talvez estivesse para além da própria compreensão humana. Entende? Era um pensamento muito mais arcaico, digamos assim, do que a gente se concebe hoje por ciência contemporânea. Mas não deixava de ser ciência, porque tentava-se sair de um senso comum, tentava-se compreender alguma coisa de forma lógica, digamos assim, de uma forma mais racional, do que simplesmente, né, pré-determinismos, né, ou pensamentos voltados assim, a questões assim, transcendentais ou questões místicas, né? A partir da Alta Idade Média, mas sobretudo nos séculos XV e XVI, quando emergiu na Europa o Renascimento Cultural, uma nova concepção de mundo surgiu. Essa nova concepção de mundo não é mais aquela do cosmos harmônico e fechado, das esferas celestes, elaborado por Aristóteles, mas diz respeito ao universo infinito que seria explicado por Kepler, Galileu e Newton. Certo? O papel de Galileu na sistematização dessa concepção revolucionária foi decisivo. Foi um dos primeiros a aperfeiçoar instrumentos técnicos, como o telescópio, para melhor observação dos fenômenos. A junção entre observação, experimentação e formulação de uma explicação teórica constitui o alicerce da ciência moderna, que se forjou sob o signo da revolução científica do século XVII. Em outras palavras, meus alunos, quando você consegue aprimorar os métodos de como você vai tentar chegar a alguma explicação, né, quando você aprimora os instrumentos da ciência, você tem maior eficácia sobre ela. Quer dizer, né, o telescópio foi um grande instrumento, né, para essa questão. Sem contar, né, essa junção de observação, experimentação e formulação. É o que faz a ciência, né? Ela observa, ela experimenta, ela tem fórmulas, né? Ela tem todo digamos assim, um método teórico e prático próprio que ele é peculiar e significativo, né, na ciência e que vem com essa revolução aí científica do século XVII. Uma perguntinha para vocês nesse quiz, pessoal. Vamos ver se vocês estão atentos. O termo racionalismo moderno abrange qual perspectiva abaixo? A. A fé como guia das descobertas? A gente está falando da questão da fé como guia na ciência? O senso crítico para se chegar a Deus? São contradições aí, pessoal? A limitação da ciência pelos princípios bíblicos? Limitação de ciência e princípios bíblicos? Está fugindo um pouco isso aí? A importância da experiência e da observação. Pessoal, molezinha essa daí. Com vocês.
E aí, pensaram? Esta bem fácil, então. Então, a única resposta condizente, né? Você poderia até não saber do que está acontecendo, mas se pensa em racionalismo moderno, né? Todos os restos ali a gente falou muito mais numa questão, né, digamos, mais clássica, não voltado propriamente ao aspecto da ciência. Certo? Então, a resposta, letra D, a importância da experiência e da observação. Legal? Vamos lá? Renascimento. Uma de suas características é o humanismo. Essa corrente de pensamento e comportamento pregava a utilização de um senso crítico mais elevado e uma maior atenção às necessidades humanas, ao contrário do teocentrismo da Idade Média, que pregava atenção total aos assuntos divinos e, portanto, um senso crítico menor. Pessoal, quando a gente fala em sociologia, em senso crítico, eu posso dizer para vocês que é a grande base do pensamento sociológico. É a capacidade de você enxergar além daquilo que é óbvio. É a capacidade de você pensar de forma mais aprofundada, de sair do senso comum e, consequentemente, trazer um grau mais apurado de pensamento e de ações. Certo? Então, o Renascimento, nesse sentido, é muito importante, porque ele contrapõe o senso comum, o senso voltado ao teocentrismo, basicamente as religiões, enquanto determinante de um pensamento altamente místico na sociedade, né, para um pensamento mais crítico, relacionado à ciência. Ótimo, então vamos lá. O Renascimento espalhou-se por muitas partes da Europa e influenciava a arte, a ciência, a literatura e a filosofia, defendendo sempre o espírito crítico. Nesse tempo, começaram a aparecer homens que, de forma mais realista, começavam a investigar a sociedade. Através da razão, os homens poderiam dominar a sociedade, longe das influências divinas. Era a doutrina do antropocentrismo, ganhando força. Quer dizer, era a doutrina do pensamento, né, antropológico, né, da questão, né, antiteocêntrica, né, mas o antro, o homem, a cultura, a capacidade do ser humano como centro, né, ganhando essa força, do pensamento racional, do ser humano racional, que é a nossa base. Né? Hoje mesmo, o que, que diferencia o homem de outro animal? É a sua racionalidade. É a capacidade de você transformar o pensamento numa razão e você construir pensamento, construir coisas, certo? Entre essas pessoas estava aí, né, Maquiavel e outros autores renascentistas, né, como Francis Bacon, né, filósofo e criador do método científico, conhecido como experimental, extremamente importante, pessoal, que ajudavam a dar impulso aos tempos de domínio da ciência que se iniciavam. Tranquilo? Então, pessoal, a experimentação ela é muito bacana dentro da ciência. É você conseguir teorizar e colocar em prática algo, né? Tudo hoje na ciência, na grande ciência, ela é baseada nesses métodos experimentatistas, né? Experimentacionais, aonde, de certa maneira, você coloca em prática as reformulações teóricas, as formulações teóricas que se tem e se comprovam, né? É um método comprovativo. São os métodos aí qualitativos. Tá ótimo? Pessoal, perguntinha para vocês. Qual das seguintes ideias pertence ao filósofo Francis Bacon? Letra A. Ao duvidar de tudo, duvido inclusive de mim mesmo, de minha essência e de minha existência. Letra B. O empirismo é uma forma de autonegação. Deixe o objeto falar por si só. A partir disso, a verdade é acessível. Veja bem, pessoal. Por mais que vocês não conheçam a frase de Bacon, a ideia de Bacon, né, na sua profundidade, mas por uma lógica de sua ciência, você vai conseguir responder essa questão. Se você prestou atenção na ideia central, você consegue responder essa. Beleza? Um tempinho para vocês.
E aí, estudantes, pensaram? Tranquilo? Então, pessoal, se vocês leem essa questão com mais calma, né, vocês vão ver, pessoal, que a letra A ela não faz muito sentido. Né? Ao duvidar de tudo, duvido inclusive de mim mesmo, de minha essência e de minha existência. Aí você pega a letra B. O empirismo é uma forma de autonegação. Deixe o objeto falar por si só, a partir disso a verdade estará acessível. Ele fala muito numa questão do empirismo, da questão da praticidade, do experimento, da experimentação. Então, pessoal, a resposta correta é a letra B. Maravilha? Vamos lá, então? Retomando, né? A ciência moderna nasceu a partir das revoluções científicas. Um dos principais momentos de sua constituição foi o Renascimento, no contexto pós-Idade Média. O antropocentrismo e mais tarde o humanismo obteve foco nas reflexões a partir desse conceito. Então, pessoal, quando a gente fala em modernidade, quando a gente fala em ciência moderna, essas revoluções científicas ali do século XVI, XVII, XVIII são muito importantes. Você ter um rompimento, né, com um modelo de pensamento voltado, de certa maneira, ao teocentrismo, né, um pensamento místico, religioso, voltado simplesmente aí a não comprovação, em si uma questão relacionada apenas à fé, ela não agregava socialmente, ela não agregava, né, positivamente os aspectos de uma construção social voltada a algo mais prático, mais concreto. Sabe? Então, quando a gente pensa, hoje, pessoal, no século XXI, a gente consegue separar bem a ideia de fé e a ideia de ciência. E as duas podem caminhar muito bem. Né? Mas teve um período que a ciência não podia ser evoluída pela questão religiosa. Né? E depois a questão científica sozinha, ela esbarrava muito com as questões religiosas. Hoje a gente consegue caminhar muito bem com essas duas questões. Mas sempre lembrando, pessoal, as revoluções científicas são fundamentais, né, para essa nossa modernidade de pensamento voltado aí às questões empíricas, práticas, experimentais próprias da ciência. Beleza? Então, pessoal, gostaria agora que vocês fizessem aí uma atividade. Chamamos ela de mão na massa. Né? Represente em uma tirinha o legado das revoluções científicas para a humanidade. Legal? Lembre-se, no desenho de uma tirinha, você deve utilizar pelo menos 3 quadrinhos, com personagens emitindo falas. Coloque-as em balões acima dos personagens. Utilize personagens que representam os próprios cientistas vistos na aula. Legal, né, pessoal? Um tempo para vocês fazerem isso daí, então. Bacana?
Beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham respondido aquela questão das tirinhas, né? Tenham feito elas, pensado nos teóricos da aula de hoje, né? E agradeço demais a atenção de vocês. Ficamos por aqui, tá? Um grande abraço. Até a próxima.